Fica bem, vai montar no cavalo. Agora você me fala qual lado que tem que montar. Tá. Você sempre monta do lado esquerdo. Por que que é do lado esquerdo? Ó, porque tem alguns cavalos que ele é desde as antigas, desde a antiguidade que monta no, pelo lado esquerdo. Lado esquerdo. Porque eu não sei, mas tem cavalo que não aceita você monta pelo lado direito. Sei. Porque o cavalo já está acostumado, você monta pelo lado esquerdo. Uhum. Mas se daí você monta pelo lado direito, ele já estranha. Ele já estranha. Já sabe que você é uma pessoa que não sabe andar. Que não sabe andar, né? Aí ele já vai ficar esquisito com você. E aí, amor, montou? Ah, olha lá, chegou. Cheguei. Qual que é o esquerdo? Esse aí, né? Como que é o nome desse cavalo? Chloe. Show? Chloe. Chloe, é uma menina. Chloe. Deixa eu ver. Pode montar. Segura a rédea aqui. Tá. Tem que segurar. Ah, não, primeiro mas... segura? Não, não. É, se conseguir. Eu consigo. Segura aí, viu? Nossa senhora, que Mas quem que arriou esse bicho aqui, meu Deus do céu? Isso é armadilha, pegadinha, pegadinha. Gente. Ai, meu Deus do céu. O meu marido é veinho, faz isso não. Se eu caísse aí de cima. Ô, Cauã. Calma aí, você puxa aí. Ô, Cauã, quem que arruiou esse negócio aqui? Você ia montar na barriga da. Se fosse eu. Ave Maria. Calma aí, Ari. Mas como que não virou com você, rapaz? Não, acho que foi eu que desapertei aqui pra não. Ah, você desapertou pra não forçar e esqueceu, né? Ó, moçada, esse aqui é o neto do Tião Vaz, do Bastião Vaz. Dá um sorrisinho aqui pro povo. Ai, gente, é a que cara dele, lindo. Né? Ele é lindo esse menino. Bonzinho igual avô. Cauã, arreio virou. É? Arreio virou. O cavalo e o cachorrinho que vai junto. Ô, Guilherme, mas eu posso primeiro botar o pé no estribo, subir e depois Pode. Pegar a rédea? Pode. Pode também? Segura aqui então, já. Tá. Imagina se cai na hora que eu estivesse andando, hein? É. Nossa senhora. Eu ia embora minha operação de hérnia, ó. Ai, não, pelo amor de Deus. Até agora. Agora não roda mais? Eu não tô preparada pra ser viúva, não, gente. Aí. Agora deixa eu só amarrar o cabresto. Por que que amarra isso aqui? Isso aqui é quando você vai amarrar ele, né? É, você amarra aqui, porque senão o cavalo pisa no. Ah, pode pisar. O cabresto tem. Tem, pode até quebrar o pescoço. Hoje a gente faz uns 15, 20 anos que eu não ando cavalo. Vamos ver o que vai falar isso aqui pra mim. Mas você andava bem, amor? Vou falar. Solto? Muito curto. Não, mas tá bom. Olha lá, gente, cabelha. Tem certeza? Tá bom, Chico? Acho que tá, ele tá indo, né? Não vai. Eu não vou correr, né, gente? Não, melhor você olhar pra frente também. A égua tá à venda, viu? Ai, meu Deus! Bate palma! Agora bate palma! Bate palma! Não, bater palma é vocês que vão bater depois que eu descer aqui. Eu não! Se eu não cair, vocês batem palma! Ó, Ari! Esse Gente, cavalo, ele é moleque, então ele... Vamos dizer assim que ele não é tão macio. Ela conduz sozinha, né? Ela tá não, conduzindo. Tem que falar pra onde que ela vai. Mesmo, não é que pode falar. Você falou? Bate o pé não é assim, não. Não vai sozinha, não. Bate pé. Nossa, bate que boazinha. Tem que fazer aqui, ó. Gente, tá muito rápido. Amor, mais devagar. Aí, ó, agora eu paro ela, quer ver? Ó, agora para. Caramba! Tem que comandar o cavalo. Você puxou um pouquinho pra ela parar? Um pouquinho a rédea, é. Quando quer que ande é assim, ó. Só um toquinho aqui, ó. Na barriga, de levinho. De levinho. Olha que linda. Ela é muito boazinha. Gente, Chloe, você é um encanto. Agora o próximo, gente. Deixa eu achar. Pera aí, que tem mais um. Já... Bom, mas já desceu? Ah, não. Não, Ari, vai dar uma volta. Essa aqui acho que é mais. Essa aqui é mais dócil, né? Não é, né? É? Dois são dóceis, mas essa aí é mais macia. Mais macia. É, mas é que eu tenho osso aqui no, na bunda, não é muito macio, não. Ah, não. Então você que tá machucando você ela com seu osso. Aqui, então. Isso aqui é melhor de montar? É. Bom. Isso, vai. Bom, por aqui, bateu né? Palma pra mim? Eu vou bater então. É que eu tô segurando a máquina, mas meu coração está batendo palmas, muitas palmas. Gente, que emoção. Essa daqui eu consegui andar, Guilherme. Palma. Obrigado. Valeu, Guilherme. Cara, amor, vou filmar com o Ari. Você, Ari. Dá uma volta com você nesse cavalo que eu vou nesse. Deixa você equilibrar primeiro. Você não quer andar, amor?
Talvez depois. Você viu como que é, né? Pra andar você tem que dar uma apertadinha no pé. E daí, se ele correr, você segura um pouco a rede, mas não pode ser com força. O comando é devagar. Tá. Deixa eu ir agora. Aí, seu Gilmar, aperta bem aí que o homem é parrudo. Deitou, dormiu? Jeito bom de morrer, hein? Eita, já foi bem. Como eu, cuidando, passa do lado atrás do cavalo assim, né? Correndo não. Não? Não. Dá coisa, você vê. Ah, que linda flor. Vai cantando. Vai cantando? Mal ele tá conseguindo se equilibrar lá, vai cantando. Canta uma música, a gente mostra pra Patrícia, você cantando. Ah, ficou bom? Ficou bom? E aí, Ari, como é que tá? Que emoção, ó, você tá assim? Ah, fico nervoso, né? Faz, tá nervoso, faz 20 né? anos que eu não monto, pô. É, 20 anos? Faz 20 anos. Que legal. Ô, Cauã, e esse cachorro aí? Isso aqui eu tô ensinando ela a andar atrás do cavalo. Você tá ensinando pra quê? Pra tocar? Pra tocar. É. Pra tocar gado, tocar gado. Pasto. Legal. Como é que é o nome? Honda. Honda. É, filhotona. É. Quantos meses ela tem? 6? Aqui? É. Tem 5. 5 meses. Nossa, é um bebê. É. Ela cresce muito mais. Vai, essa aqui vai. Isso aí é pastor da mantiqueira ou não? Essa aqui é pastor da mantiqueira. Pastor da mantiqueira. É mais chamado como pastor suíço. Aham. Se você pesquisar. Mas, você mexe com isso, Cauã? Eu não, essa aqui eu ganhei de uma amiga minha, essa cachorra aqui. Ah, você tá treinando. Daí eu tô treinando ela agora. Mas o que você faz da vida? Eu? É. Na parte da manhã eu estudo, na parte da tarde eu vou arrumar alguma coisa pra me fazer, porque eu não gosto de mexer em celular, não tem celular, não tem Facebook, não tem nada. Ah, é? Não tem nada. Meu amigo ali, o Guilherme, já tem, mas eu não tenho. E eu faço cerca, vou lá, pego a enxada, carpino. Mas por que você não quer celular, Cauã? Ah, eu não gosto de mexer. É? Uma porque eu não gosto de mexer e a outra também é que eu não tenho dinheiro agora pra comprar. Então explica direito essa história, que eu tô achando estranho você não gostar de celular. Mas nessa eu não gosto mesmo, eu já tive dois, os dois meus ficavam em cima do guarda-roupa. Dois já mexiam na tela. Porque pegava melhor o sinal lá em cima. Ah, fala a verdade, não, Cauã. Não, eu porque eu não gostava mesmo de mexer, ficava lá. Quantos anos você tem? Eu tenho 14. 14. Mesmo. Eu gosto. O que você quer ser quando crescer? Veterinário. Ah, veterinário, já sabe. Música é pra chorar. Foi lá pro sertão de Goiás. Foi eu, o Chico Mineiro. Também foi os capatazes. Viagem muito fria. Pra chegar. Por um homem desconhecido, larguei de louca boiada, atrás é o meu companheiro, acabou seu som na viola, acabou seu Chico Mineiro. Depois daquela tragédia, fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois éramos unidos. Quando olhei seus documentos, ficou com meu coração. Saber que o Chico Mineiro
Essa é triste. Você vai cantar um pouquinho de cada coisa. Essa é minha. Sua composição? É. Serei luzeiro ao ver o pôr do sol da serra. E esperança, um barro novo pra tapera. De voltar pra lidar com este chão. Não há quem possa ser mais feliz que eu aqui na roça. Não há quem possa ser mais feliz que eu. Quem chora no meu ombro, eu juro que não vai embora.
vai embora, que não vai embora. Quem chora no meu ombro, eu juro que não vai embora, que não vai embora. Ô Sheila, já que você tá aqui sozinha, eu peguei você, eu não tava pensando, né? Uhum. Mas explica pra nós o que que é esse lugar que nós estamos aqui, como é que chama, o que que vocês querem? Então, aqui é a casa do tropeiro, né? Foi um espaço que já vem um tempo, pra gente toda sexta-feira se juntar, a comunidade, né? Aí cada um traz uma coisa, se eu não puder trazer também, é pra... Pra participar. Pra participar. Mas... café tá garantido. Café tá garantido. Ô Sheila, mas eu lembro que o seu Nardo, quando eu cheguei aqui em São Francisco, né? Ele ensinava a mexer com couro, né? Sim. Era uma das atividades que tinha aqui. É, a gente vinha toda sexta, né? Pois é. Aí depois acabou... foi parando, né? Aham. Uhum. Mas queremos que volte, né? Então, porque o povo vai ver esse vídeo, assim... Então toda sexta vai ter? Toda sexta. Que hora que começa, mais ou menos? Da 1h30 até as 4h30. Por que tem que fechar 4h30? Porque foi o espaço que a... Ah, por causa do horário do funcionário da prefeitura. É, do funcionário da prefeitura. Mas assim, se um de nós da diretoria, da associação, se ficar responsável, pode continuar até ficar até a noite. Uhum. Até a ideia um dia juntar, vamos fazer um bolinho caipira. É, fica mais se a conversa estiver boa, né? E sim, é, vai, as coisas vão fluindo, né? É. E hoje, olha, pra você ver, nem foi um convite, né? Aham. Uhum. Foi melhor que se tivesse combinado, né? Pois é, então as coisas quando acontecem assim, espontâneas, é muito mais legal, é, né? É. O que mais que acontece, que costuma acontecer, né? O seu Nardo ensinava o negócio do couro. Sim. Mas acontece mais alguma outra coisa ou não? Ainda não. Uhum. Agora estamos pensando em decorar a casa, assim, colocar umas fotos, uhum, colocar um arreio, uma traia, assim, de tropeiro mesmo, né? Aham. Uhum. E tem os cursos, né, que a gente tá correndo atrás. Ah, vocês estão com ideia de fazer curso aqui? É. Uhum. Tem o... Quando passa agora essa época de chuva, uhum, tem o pessoal do Luizinho, né, da Univap, que ele vem ensinar a prova dos três tambores. Ah, tá certo. É que tá muita chuva, daí tem a pista, né, fica perigoso. Mas aí ele vem aqui na sexta-feira mesmo? Não, essa vai ser final de semana. Final de semana, né? É. Mas sexta-feira a ideia é essa, se tiver alguém, por exemplo, que... querer tocar uma viola, eu mesmo até eu quero ver, assim, eu sei fazer uns cabrestos, ensinar a criançada, alguém que queira aprender, então, né? Sheila, tomara que atraia mais gente, é, né? É, sim. E olha aqui, podia ensinar a fazer uma receita de bolo, de fubá com brasa, sabe, na panela. Até eu falei pra minha mãe, daí ela falou assim, mas tem que ter a tampa certa, porque põe a brasa em cima. Eu já vi gente fazer com assadeira de bolo, não tem tampa, bota uma assadeira. Na panela assim, de ferro, é, né? Não precisa ter tampa então, certa. A sua mãe que não quer aparecer, né? Ah, mas legal, eu acho muito legal a iniciativa de vocês, viu? Até tem uma ideia que... pra ver se a gente pode plantar uns milho ali no fundo, uhum, e depois chegar um dia e fazer uma pamonhada. Legal. Depois ainda tem um pé de milho, que pode fazer uma silagem, né, do pé do milho. Uhum. Então é tudo, gente, aproveitar, mas tudo. Vocês vão ter que cercar bem esse milho, né? Ah. Porque aqui passa muita criação, muito animal, né? Não, aqui não, né? Só se vir do mato, né? Mas, ah, é? É. Ô Sheila, o que que você faz da vida? Eu? É. Ah, eu faço tudo um pouco. Eu cuido dos cavalos, né? Cuido dos meus, uhum, cuido de uma fazenda ali do que era o nosso amigo Vanderlei, que ele faleceu. Aí ficou até um ano parado. Daí o filho dele pediu, falou, ah, vem aqui pra você, pelo menos dar uma vida melhor pros cavalos, que fica só solto, né? Uhum. Aí ele precisa casquear alguma coisa, vacinar, e eu dou esse apoio pra ele. Eu trabalho pra ele lá, uma vez por semana. E eu também... como a gente somos várias irmãs, e a minha mãe, assim, meus pais, então eu vou lá 3 por semana e cuido dela, cuido da casa dela. Da mãe? É. Ah, é? Ah, que legal. Dela. Dá uma força pra mãe. Tudo, né? Sou motorista, que vai pro São José, Deus, uh-huh, quer receber. Eu sou... Você faz tudo? Tudo. Legal. É isso. Você é nascida aqui em São Francisco, Sheila? Sim. Nasceu aqui? É.
Pode falar a idade? 35. Então é isso aí, ô. Vamos divulgar isso aí pra ver se aparece mais gente, né? Na próxima sexta. É, sim. Apesar que sexta-feira que vem é carnaval já, né? É, então. Vamos ver como é que a turma vai reagir, né? É. Mas o pessoal que vem pro carnaval e também que venha. Tá convidado pra vir aqui? Todo mundo, é quem estiver caminhando. É pra todo mundo mesmo. Então, quem estiver aqui em São Francisco de turista pode vir. Então, sim. Na sexta-feira de carnaval é na Casa dos Tropeiros, né? Isso. Como é que se chama esse lugar aqui que nós estamos? Aqui é o parque agora, né? É o parque. Parque que você não sabe o nome, eu né? Esqueci. Legal, Sheila. Obrigado, viu? Valeu.